vamos lá, galera. Como eu tava dizendo, tô usando 48 canais, certo? Aqui, bumbo, caixa 12 com esteira, caixa 14 com esteira, caixa 10 para efeito, chimbal, o SPDS, aí vem tom 1, o Rontotom, tom 1, 2, 3, 4, 5, os dois over, aí vem conga, timbal, repique, timbales, cacheta, efeito. Aqui tá um canal que vai vir mais algumas coisas de percussão, mas hoje eu não tô usando. Zabumba, vem baixo, guitarra, a guitarra dela quando ela faz uma participação lá. Aqui tá vindo a sanfona, canal standby da outra sanfona. Aqui o sax. E aqui vem os canais de VS, estéreo. Aí vem regência, clique, um canal de solo. Esse aqui é o de voz, aqui o de solo e um LR de teclado. Voz principal. Aí eu uso um megafone com uns efeitozinhos, os dois backs. Aí aqui eu uso um canal por CD, que na hora tem que estar, antes de começar a gente bota umas músicas para rolar. E 47, 48 eu coloquei duas ambiências, não dá pra ver, mas lá da lateral do grid lá, pra mim poder captar o público, que fica bem legal. E é isso aí, esse é o evento de hoje, a nossa virada de ano vai ser aqui. Bacana, o sistema top, os meninos atendendo super bem e bacana demais. PALS Audio, eu não me lembro bem a referência dele, mas é todo LS Audio, front field também, LS Audio, tá fantástico. M7, os LS Audio de processamento, tá show de bola. Som. Oi.